modelo de hoje é nada mais nada menos que uma camisa branca essencial no guarda-roupa feminino. É aquela peça que é coringa, que você tá na dúvida do que usar, vai na camisa branca que você não vai errar. E o que eu vou trazer pra vocês hoje é um modelo que eu vi no Instagram... É um modelo que eu vi no Pinterest, que é esse aqui, olha. Eu achei ela simples e super linda, olha só. Então aqui a gente tem uma camisa bem soltinha, ó, com bastante folga de vestibilidade. Ó, folga de vestibilidade é o quanto de conforto essa peça tem, é a distância entre o tecido e a nossa pele, o nosso corpo. Então é esse excesso de folga que a gente coloca na peça. Então por isso que eu falo pra vocês, sempre pra vocês analisarem que tipo de caimento vocês querem, de acordo com o tipo de tecido que vocês vão usar. Então aqui no caso eu vou usar esse tecido aqui, olha. Vou usar esse tecido aqui, olha, que é um chiffon. Que chegou lá da Maximus Tecidos, na verdade é uma musseline, tá? Não é chiffon não. É uma musseline, tem um caimento maravilhoso e é bem parecido com aqui, olha, se não for o mesmo tecido, que eu também consigo ver uma transparência aqui na peça dela, ó. Aqui a gente consegue ver o desenho do sutiã dela, tá vendo? De renda. Então é um tecido transparente e é isso, uma manguinha 7/8, que tá levemente puxada. Então vamos fazer. Vou usar os moldes base, né, pra gente ter um pouco mais de agilidade aqui da modelagem. Tem o passo a passo da modelagem simples, né, que você pode construir as suas bases. Tem vídeo também ensinando a acrescentar pence no molde base simples, no método simples que eu ensino aqui no canal. Esse aqui é o industrial que eu ensino nos meus cursos, tanto online quanto na nossa escola Daisy Costa Academy, que são cursos presenciais aqui no Rio. Então todas as informações de cursos que você tiver interesse tem aqui na descrição. Vamos iniciar então colocando o comprimento total da peça. Coloquei aqui, eu quero 60 centímetros, mas eu coloquei 62 já para ter uma folga para bainha. Aqui você vai colocar a quarta parte do seu busto, total da circunferência do busto dividido por 4, mais 4 centímetros de folga de vestibilidade, tá? Então eu vou colocar uma folga bem maior do que eu costumo colocar nas minhas peças. Aqui eu vou colocar mais uma marcação aqui e vou vir com o meu esquadro fazendo esse retângulo inicial. Tenho aqui então o início da minha peça. Aqui eu pude ver na foto que o decote ele é bem alto, é como se fosse um decote canoa. Então eu vou descer aqui 6 centímetros, um decote bem alto mesmo. E vou abrir mais esse decote em 12 centímetros. Então o decote canoa, ele tem pouca altura e mais abertura aqui. Venho com uma reguinha curva e faço isso. Normalmente a largura do decote que eu coloco é de 7 centímetros, tá? Então eu vou colocar aqui só pra eu ver a largura do meu ombro, porque a partir do decote eu coloco de 11 a 12 centímetros pro meu ombro. Então é só pra eu dar base aqui, olha, pra eu encontrar o finalzinho do meu ombro. Já vou descer aqui 3 centímetros pro meu ombro, meu decote das costas, que vai ser um pouquinho mais alto do que da frente. Já traço aqui. Agora, aqui no finalzinho, onde vai ser o meu ombro, eu vou descer a medida da minha cava, que é a circunferência total dividido por 2, e vou fazer a base aqui, tá? É importante fazer essa base para na hora de fazer a curva você não descer e sair da medida. Faço aqui a curvatura do finalzinho dessa base aqui até encontrar a reta. Agora é importante fazer aqui a queda do ombro, tá? Já expliquei em outro vídeo que quando o meu ombro ele é inteiro, eu desço 4 centímetros para frente e 2 para as costas. Quando o meu ombro ele é mais estreito, se eu descer 4 centímetros aqui, eu vou ter muita inclinação e meu ombro vai ter um bico muito acentuado. Então eu desço 2, porque aí eu não tenho que ficar refazendo aqui o meu ombro, tirando o bico e refazendo o decote. Aqui já fica uma harmonia bem legal. E aí já tem o ombro da frente e costas. Parte superior tá pronta. Você vai medir lá onde bateu a barra da sua blusa no seu corpo, tá? Que é no quadril alto, ali na direção onde vai bater o cós da calça, ou um pouquinho mais baixo. E vai medir com folga. A minha medida seria de 84 centímetros. Eu vou deixar 90, porque aí eu tenho uma folga bem boa para essa peça não ficar prendendo na parte de baixo. Então eu tenho aqui essa medida, circunferência total, já defini a minha folga, vou dividir por 4 e vou colocar aqui. Esse valor dessa circunferência dividido por 4, mesmo com folga, daria menos um pouquinho do que essa medida que eu coloquei pro retângulo inicial. Então eu vou deixar assim mesmo, porque eu sei que vai ficar frouxinho, e na hora da prova eu vejo se tem necessidade de entrar mais. Tá? Então aqui tá a modelagem bem simples, né? Muito fácil da nossa peça, sendo que esse decote aqui vai ficar difícil se eu não tiver alguma abertura. Como ele tá bem alto, eu preciso colocar uma abertura na parte de trás para facilitar na hora de vestir e de tirar essa peça. Então só aqui na peça de trás, bem aqui onde vai ser o meu decote, eu vou descer um pouquinho.
Você pode descer o tanto que você quiser, mas lembrando que aqui é uma peça delicada, então a gente não pode deixar uma coisa muito, muito grosseira ou informal, ou até que desça muito e apareça o sutiã. Aqui eu vou colocar uma abertura de 11 centímetros. Vou tirar aqui no meu decote das costas, vou tirar 1,5 e vou vir aqui com uma leve curva, dessa forma aqui, ó. Pegando desse ponto aqui de 2, que eu tirei aqui em cima, até aqui no final. Então a minha peça de trás, ela vai ter essa parte aqui de baixo na dobra, mas aqui eu vou ter essa abertura, que vai facilitar na hora de vestir. Na peça da frente não, vai ser o decote completo. E aqui eu vou colocar um botãozinho e do outro lado uma alcinha pra prender. Mas aí a gente, na hora da confecção, a gente vai ver como vai ficar isso daí. Agora pra manga. Sempre que a gente tem um modelo com manga aqui no canal, eu indico pra vocês o vídeo que eu já expliquei a construção da base da manga, tá? Então eu vou colocar aqui na descrição pra vocês acessarem. E aí vocês têm a parte de toda a base da manga, sendo que eu ensinei ela curtinha. A única diferença é que você vai alongar esse comprimento pra 60 centímetros, porque a base da manga comprida é 60 centímetros. Aqui você vai encontrar o meio. Isso pra você fazer uma manga comprida, tá, gente? É a base dela e deixar ela compridinha assim. Aí você encontra o meio e joga 10 para cada lado. E liga aqui em cima. Aí você vai ter a base da sua manga comprida. Mas aqui no caso a gente nem vai fazer ela comprida. A gente vai fazer ela 7 oitavos, né? Então eu só vou medir aqui a altura que eu quero da minha manga. Eu vou colocar ela na metade do antebraço. Partindo ali onde termina o ombro, na quedinha do braço. E eu vou querer uma manga de 45 centímetros. Vou fazer aqui, ó, o contorno da minha base. Marquei aqui onde é a minha cava da frente, tá? Que já tem aqui marcado no meu molde. Vou aqui no topo da minha peça, aqui do meu molde, e vou marcar o comprimento que eu quero. Eu quero 45, vou deixar 47 pra poder fazer a bainha. Vou encontrar aqui um ponto reto, que é esse meu retângulo inicial aqui, ó. Aqui eu já posso esquadrar. Quando a gente faz aqui a base da manga, a gente já faz a marcação do centro, ó. Então eu tenho aqui na minha base marcação de onde é o centro da minha manga. Porque essa parte aqui, ela vai ter que casar com a costura do ombro da blusa. Então aqui é o centro da minha manga. Agora eu vou pegar aqui a minha blusa e vou conferir se a minha cava tá certinha. E vou contornando como se eu estivesse mesmo na etapa da costura. Ó, aqui eu vou ter que sair pra completar aqui a minha peça. E vou ver do outro lado. Também vou sair só um pouquinho. Então agora eu vou só refazer aqui essa lateral. Já vou confirmar aqui a parte do meu antebraço, olha aqui, o que eu vou fazer? Eu vou deixar um elástico. Então eu vou passar um elástico pra poder conseguir deixar essa manga com um efeito bem fofinho, né? Na hora que eu puxar. Então eu vou deixar ela com 26 centímetros no total. Eu tenho 23, falta aumentar 3 centímetros, né? Então eu vou aumentar 1,5 pra cada lado, pra ficar proporcional. Então aqui na minha barra eu aumento 1,5, 1,5. Aí sim, agora eu vou cortar o molde da minha manga. No tecido, eu vou cortar essa manga duas vezes. Olha, pra tirar a dúvida de vocês, eu tô cortando aqui o nosso modelo e tô deixando 1 centímetro de margem em todo o contorno, tá? Porque o nosso molde, ele é feito nas medidas finais. Já tem a folga de vestibilidade na modelagem, mas na hora do corte eu sempre acrescento 1 centímetro de folga de costura. Vou iniciar a etapa da costura com o acabamento no centro das costas, na abertura da parte superior, e vou fazer um viés. Já tem vídeo aqui no canal ensinando tipos de acabamentos. E aqui na parte mais acentuada da curva, eu vou fazer alguns piques para essa peça não revirar. Vou pegar um outro pedacinho do tecido, cerca de 5 centímetros, e vou costurar no comprimento direito com direito para fazer uma alcinha de rolo T, como vocês viram aí. Esqueci de deixar uma aberturinha, então eu venho aqui e abro uns 3 pontinhos para poder colocar essa alcinha que vai ser o fechamento do botão. Então eu junto as duas pontinhas e introduzo ali, ó. Entre a peça da camisa e o acabamento. Então, ficou presinho. Agora sim, eu vou fazer o meu acabamento em viés. Então, já tem vídeo, como eu falei pra vocês aqui no canal. Você pode também fazer um debrum ou revel. Agora eu vou colocar direito com direito das peças da frente e das costas e vou fazer uma costura pelos ombros. Faço uma costura na reta e também no overlock para dar acabamento. Agora eu vou abrir a minha peça e fazer um pesponto bem fininho, rente à borda de montagem, no ombro, pelo lado das costas. Então vai ficar dessa forma aqui. Posiciono a minha manga com o direito para cima. Jogo por cima da peça para ficar direito com direito e vou começar a alfinetar pela pontinha da cava. Assim eu vou ver se minha manga precisa ser embebida.
Agora eu vou passar uma costura reta com um ponto bem larguinho aqui em cima na cabeça da manga e vou puxar a linha dessa forma que vocês estão vendo para fazer um leve efeito de franzido. Mas esse efeito não vai aparecer no lado direito da peça, é só para fazer o ajuste para encaixar na cava. Termino de alfinetar e passo uma costura prendendo a manga na cava com a costura na reta e também no overlock. Lembrando que esse tecido é fino e desfia, então precisa de um acabamento. E esse aqui é o resultado final da manga, sem efeito de franzido, mas se você quiser, você também pode fazer deixando aquele franzido mais acentuado. Aqui eu já fiz um chulhado na bordinha do punho da manga. Vou virar toda a minha peça direito com direito para fechar as laterais do início da manga até o final da peça. Aqui, como eu já fiz o acabamento na bordinha do punho, eu vou fazer uma costura de bainha de mais ou menos 1,5 cm, mas eu não vou fechar até o final, vou deixar uma pequena abertura para colocar o elástico. Tô medindo o elástico no meu braço, deixando um leve ajuste, e vou passar ali com uma pinça, você pode passar com um grampinho também, pela abertura que eu deixei na bainha. Depois é só colocar o elástico, a pontinha, um em cima do outro e fazer uma costura bem reforçada. Depois é só ir puxando dessa forma assim que ele vai se ajustando e aí eu volto para a máquina para fechar a abertura que eu deixei. Agora eu vou fazer uma bainha na minha peça, faço uma bainha de lenço bem fininha, mas você pode fazer outro tipo de bainha se você quiser. Agora é só finalizar com o acabamento no decote, que eu vou fazer o debrum, que também já tem aqui no canal a explicação. Fica dessa forma, com o pesponto para fora e a tira de acabamento para dentro. E esse foi o resultado do acabamento das costas. Fica desse jeitinho aqui. Agora sim, nosso modelo está finalizado.